No município de Antagorda é realizada a cada 2 anos a Feste Leite. É quando se faz a colheita da noz pecan. Oportunidade em que produtores, pesquisadores, técnicos se encontram para trocar experiências. A abertura da colheita da noz pecan representou um marco para o município e para os produtores, como no caso da família Pitol, que sediou o evento. A Feste Leite ela ficou muito importante não só para os viveiros Pitol, também como para a própria cidade, para a própria Feste Leite também. Mas a abertura da nossa pecan foi o primeiro ano esse ano. E é uma coisa muito importante, né? É o que leva a imagem da nossa pecan no estado, no Brasil e até no exterior, né? Então, para nós aqui é muito importante levar essa propaganda, levar essa imagem para todo o nosso país. Em Antagorda, a história da nossa pecan quase se confunde com a do município, com as primeiras nogueiras sendo plantadas ainda nos anos 40. Não por acaso, hoje, Antagorda é o segundo maior produtor de nozes do estado. Aqui em Antagorda, temos 480 hectares de cultivo com pecan e 280 famílias envolvidas. Ou seja, são pequenas áreas de 1,5, 2 hectares, os maiores têm 5, 6 hectares. E isso dá uma boa distribuição do cultivo no município e beneficia um grande número de famílias. Esse cultivo ele está associado aqui em Antagorda com a cadeia produtiva, porque aqui nós também temos viveristas que produzem as mudas da nogueira pecan e temos o processamento da noz, da fruta, ou seja, o descascamento, embalagem a vácuo e transformação em subprodutos. Tudo isso acontece aqui no município. Essa riqueza que é gerada com o cultivo, ela também é gerada na produção de mudas e na transformação. É uma riqueza que fica aqui dentro do município de Antagorda. Também parte integrante da Feste Leite, o simpósio e o seminário da Noz Pecan contou com a participação de mais de 500 pessoas de mais de 60 municípios do estado, representando a oportunidade para a troca de conhecimentos entre os envolvidos. Cada 2 anos acontece a Feste Leite e o simpósio ocorre na programação da Feste Leite e é um momento muito rico de troca de informações, onde participam palestrantes, pesquisadores. Este ano temos pesquisadores do Uruguai, da Argentina, da Embrapa de Pelotas, Embrapa Clima Temperado, extensionistas da Emater, o pessoal que trabalha com as empresas que produzem mudas e fazem o processamento. Então é um ambiente muito rico aqui em Antagorda, do encontro dessas pessoas que trabalham, pesquisam o cultivo da nogueira pecan. E isso tem evoluído ao longo dos anos, junto com a Câmara Estadual da Noz Pecan, com um projeto de desenvolvimento da pecanicultura do Rio Grande do Sul, que está sendo elaborado e está sendo concluído. O pessoal da agroindústria Pitol de Antagorda fez um resgate daqueles de família. A produção de bala de noz pecan é a receita que nós vamos acompanhar agora. Olá pessoal, estamos aqui para apresentar para vocês uma receita de bala com nozes. É uma receita fácil, muito simples. Ela era usada antigamente pelas nossas vovós. Vamos aos ingredientes. São ingredientes bem simples. 1 kg de açúcar, 1 litro de leite e 300 gramas de nozes moídas. Juntamos o leite com o açúcar, levamos ao fogo e deixamos ferver por aproximadamente uma meia hora. Depois disso, colocamos as nozes. Vai batendo para que ela fique bem branquinha até ela formar o ponto. Quando formar o ponto, que a gente faz a bala. Nós deixamos a bala de nozes até esse ponto, colocamos numa tigela ou num prato e ficamos batendo até ela ficar bem branquinha. Aqui nós temos o ponto da bala de nozes. Assim, nós deixamos até esse ponto de rapadura mole, a gente fica mexendo
e depois formamos uma a uma a balinha de nozes. Então, pessoal, como vocês podem ver, nós temos aqui as balas de nozes. Elas já estão frias e elas já podem ser colocadas em potes e guardadas. Isso, o tempo de duração delas é bem extenso. Ela não precisa ser colocada na geladeira também. Maiores informações, podem nos procurar no nosso endereço que está abaixo. Obrigada pela atenção e até uma próxima receita. Obrigada. Está aí mais uma receita saborosa deixada por nossos antepassados. E se você tem alguma dúvida ou sugestão, escreva para a gente. Anote aí o endereço. O endereço é Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS, CEP 90150053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. Amigos, amigas, está terminando mais um Rio Grande Rural. Muito obrigado pela companhia e até o próximo programa. Tchau, pessoal!